Uma clínica veterinária de Rolim de Moura foi interditada pela Vigilância Sanitária e pelo Conselho Regional de Medicina Veterinária após uma série de denúncias e constatações alarmantes. Durante a inspeção, os agentes do órgão de saúde encontraram medicamentos vencidos armazenados nas dependências da clínica, fator que gerou preocupações tanto para a segurança dos animais quanto para a saúde pública em geral. Segundo Arildo dos Santos, coordenador da Vigilância Sanitária, a clínica sofria de vícios praticamente insanáveis. A gente tem um disque denúncia aqui, é virtual, né, uma linha para denúncias da Vigilância Sanitária, e já vem com várias denúncias já seguidas. E diante disso a gente entrou em contato também com o Conselho de Regional de Medicina Veterinária, e assim que eles tiveram disposição, eles chegaram ao município e a gente realizou uma operação conjunta nessa clínica e em outras também. Foi encontrado lá, o local não estava adequado, não tinha asepsia, foi encontrado muitos medicamentos vencidos, sendo usados em cirurgias dos animais. O próprio responsável técnico está com problema no CRMF, lá que a gente verificou. Então, diante disso, foi feita essa fiscalização e, infelizmente, a gente teve, não é a nossa intenção, mas a gente teve que interditar a clínica até que ela consiga se adequar às normas vigentes hoje. Os responsáveis têm um histórico de atuação em outras clínicas veterinárias daqui do município de Rolim de Moura e tutores relatam experiências traumáticas com esses locais. De acordo com informações colhidas pela nossa equipe de reportagem, existem relatos de animais que vieram a óbito durante procedimentos relativamente simples, como cirurgias de baixa complexidade e exames de rotina. Em entrevista exclusiva, uma tutora que prefere não se identificar descreveu o caso de seu gato, que morreu durante um procedimento considerado de baixo risco. Eu levei o meu gato porque ele estava precisando de veterinário. Ele começou a não conseguir fazer xixi, mas estava comendo, bebendo água, estava bem. Aí procurei um veterinário, ele atendeu a gente, aí falou que o gato precisava ficar lá na clínica, né? Aí ficou uma semana na clínica, e aí devolveu o gato pra gente de novo e passou umas medicações. Aí depois o gato não estava melhorando, aí eu mandei mensagem para ele pegar de volta e ver o que estava acontecendo, né? Aí ele falou que era pra me levar lá e deixei mais uma semana lá. Aí nisso eu comecei a ficar preocupada, de uma semana e não dava mais notícia. Aí pedia foto, pedi para visitar ele, ele falou que não conseguia fazer as visitas porque ele estava fazendo cirurgia em campo ou ele não podia atender naquele momento. E enrolou mais uns 5 dias. Aí eu comecei a ficar muito preocupada e nisso eu já passava lá todos os dias. Nunca estava aberto, sabe? Sempre fechado. E não conseguia falar com ele, ele fingia que era outra pessoa por telefone, que era secretária, alguma coisa assim. Depois de 15 a 20 dias que ele estava internado, ele mandou uma mensagem falando que meu gato tinha morrido de parada cardíaca. No começo a gente ficou bem confuso porque o gato estava bem. A gente pediu o laudo, ele não deu e falou, começou a ficar bravo, querendo, né, que a gente pagasse a internação. Eu falei que não ia pagar porque ele não tinha me dado um laudo do que meu gato tinha morrido. Aí depois umas pessoas me procuraram falando que tinha acontecido a mesma coisa com os bichinhos dela. Umas 4 pessoas, entre cachorros e gatos. E falando que ele internava, não dava notícia, não deixava a pessoa visitar e entregava morto. Tentamos contato com os responsáveis pela clínica, mas não obtivemos resposta.